Você sabe dizer não para os outros? Se você não sabe, é hora de aprender. Porque o mundo está cheio de aproveitadores. Se você não sabe dizer não, as pessoas vão levar o que é seu, vão ficar te devendo, vão te passar serviço que você não quer fazer, mas não sabe dizer não. Você vai ser escravizado pelos outros. O mundo está cheio de espertalhões, inclusive na área de vendas, porque eles sabem que tem muita gente que não sabe dizer não, que compra porque não sabe dizer não. Em outras palavras, você vai perder o que tem, aquilo que não poderia gastar, porque você sente a necessidade de agradar os outros. Por que isso acontece? Em primeiro lugar, por uma pequena autoestima. Pessoa assim não dá muito valor para ela própria e quer agradar os outros. Pensando sempre em agradar os outros, ela não consegue dizer não, porque ela quer a aprovação. Em vez de aprovação, o que ela ganha é serviço. Todo mundo empurra serviço e problema para aquela pessoa. Lição de casa. Em primeiro lugar, faça uma avaliação. Eu estou me comportando de uma forma leal comigo mesmo? Eu estou sabendo dizer não quando eu devo dizer não? Esta é a primeira questão. Não responda automaticamente. Quem não sabe dizer não, fala sim automaticamente. Mude isso a partir de agora. Pense exatamente o que essa pessoa está propondo. Qual é a proposta dessa pessoa? Primeiro você não precisa responder de imediato. Depois você pode pensar um pouquinho antes da resposta. Fazer uma avaliação. E quando disser não, diga com convicção e com uma boa razão. Eu não posso fazer isso por esse motivo. A pessoa insiste e você repete. Olha, como eu já te expliquei, eu não posso fazer isso por esse motivo. Quando você mostra que tem assertividade, a partir daí as pessoas passam a te respeitar. Se elas acharem que você é um banana, aí realmente elas se aproveitam de você. Então vamos aprender a ter essa assertividade. Dizer não de uma forma firme, sem ser grosseiro, sem ser duro com as outras pessoas, mas mostrar convicção naquilo que você está falando. Aí as pessoas mudam o seu comportamento em relação a você. É claro, no trabalho pode ser mais difícil, muitas vezes você depende do emprego e tem maior dificuldade. Mas é preciso ter esse bom senso e principalmente não tornar a resposta automática para agradar os outros. Ou você vai passar a vida fazendo aquilo que não quer. Se você acha que esse recado foi importante para você, compartilhe para ajudar outras pessoas.